Então, pessoal, agora eu vou mostrar para vocês como que o teorema central do limite ele funciona à medida que o n vai para o infinito, tá? Aqui, por exemplo, temos uma exponencial, tá? Com parâmetro 3. Esse parâmetro 2, no caso, não aplica, tá? E temos 100 variáveis aleatórias. Temos que a média, que é aquele raiz de n multiplicado pela média menos a esperança da soma dividido pela raiz quadrada da variância da soma, né? Fica bonitinha quando n é grande, né? Fica bem próximo de uma normal. Se n fosse 10, por exemplo, vamos ver o que acontece. Ele não ficou tão bom assim, né? E se n fosse, sei lá, 3, como será que acontece? A gente espera que não funcione tão bem, né? Veja como não funciona bem mesmo, né? Então, à medida que o n aumenta, a convergência que a gente vai ter para normal padrão vai funcionar melhor, né? Para n30 já está dando uma coisa razoável, né? Para n35, será que para n35 vai? Vai melhorando, né? Agora, por exemplo, vamos para um uniforme. Um uniforme, vamos, sei lá. Um uniforme é 3, 5. Deixa eu ver aqui. Opa, 3, 5. E aqui eu vou colocar tamanho de n igual a 3. Tá? Vamos ver como é que vai isso aí. Vamos esperar ele carregar. Fazer as continhas. Eu estou lembrando um pouquinho que está gravando aqui a aula, fica pesado. Mas ele está calculando aí. Está simulando os dados. Ó, foi. Até que não foi tão mal assim, né? Vamos esperar se ele carrega e fica assim mesmo. Tem uma travadinha aqui. Ó. Até que foi bom, vai. Aqui nas casas não foi tão bom assim, mas já está indo no caminho certo. E olha aqui, ele nem foi tão grande assim, hein? Se fosse um 10, deveria fazer um pouquinho melhor. Qual que é a ideia com isso? Te mostrar que se o n for pequeno, a aproximação não vai ser tão boa, né? A aproximação melhor vai ser quando n vai crescendo. Só que esse n grande que a gente precisa no teorema central do limite, às vezes nem precisa ser tão grande assim. Olha aqui, para n10, ó, está dando uma aproximação relativamente boa já, né? Então, vamos tomar um exemplo aqui. Vou pegar a Bernoulli. Fica meio pesado aqui o computador. O parâmetro 1 tem que ser logicamente 3,0 e 1. Vou colocar 0,4. Aqui vou colocar um. Vou deixar em 10, vai. E depois coloco um número bem grande para ver como funciona. Esse segundo parâmetro da Bernoulli não precisa. O único que tem parâmetro 2 é uniforme. Tá? Ele está passando a continha. Olha, ficou péssimo. Por quê? Porque é uma discreta, né? Então não vai ter muita coisa aí. Mas se fosse um 100, 100 deveria melhorar um pouco. Vamos ver. Lembre-se que a curva vermelha é a distribuição padrão, a normal padrão, né? E os dados são aquelas barras, ou histogramas, no caso. Né? Ah, aqui, até que foi, né? Tem umas coisas lá esquisitas por aqui, mas tá indo no caminho certo, né? Logicamente que ficou muito melhor que para o caso que tínhamos 10, né? Só mais uma tentativa aí, 150. Mas
a ideia dessa história é isso, né? Que à medida que N cresce, a convergência funciona bem melhor do que quando N é pequeno. Tem alguns casos que funciona melhor do que para outro. Né? E bom, acho que é isso. Espero que tenham gostado e até a próxima.